TV. Oi, gente, tudo bem? Hoje a gente tá aqui pra falar dessa reta final do Big Brother. Então vamos começar comentando a prova da imunidade, né? Que foi recorde, acho que, de qualquer edição. Durou 43 horas e foi... Na verdade, nem acabou, né? Foi interferida pela produção do programa. Preocupados com a saúde dos participantes, porque já estavam há 43 horas de pé, sem fazer sem xixi, comer, sem dormir. Eles, até, né, acho que foi a primeira vez que deram duas vezes isotônico pra eles. Foi. Tudo. Mas assim, eu entendo que a saúde deles, tudo, mas a prova tava muito água com açúcar, então ia durar tava, sabe? Eu achei muito não, fácil. Não tinha nenhum desafio, assim, exato. A prova era, tipo, teoricamente ficar parado. Mas também a grande questão é essa monotonia, né? Dá pra você aguentar. Porque quando você tem alguma coisa pra fazer, o negócio fica mais dinâmico. Quem me surpreendeu muito foi a Ana Clara, porque ela tava morrendo na primeira hora de prova. E aí ela ficou até o final, tipo... Porque no na primeira hora não, mas... Né, mas tipo, as primeiras 5 horas. Passou, sei lá, 12 horas, ela tava passou muito mal, gastou as 3 sentadas dela. Ela foi uma das primeiras a ter gastado. Porque a pessoa, assim, pra quem não assistiu a prova, você tinha que meio que ficar parado ali na plataforma que girava. E eles tinham 3 chances de sentar no carro pra descansar durante 5 minutos. Quem ganhasse, aguentasse até o final, ganhava o carro. E a imunidade. E no fim, a Globo, como interferiu, decidiu que ia dar um carro pro Kaysar e outro no mínimo, Clara, né? Que era no mínimo, Os caras ficaram 43 horas. Só que assim, na minha visão foi um pouco injusto os dois não terem ganhado a imunidade. Porque, tipo, se eles estavam 40 horas lá fazendo, é porque os dois queriam. E aí eles vão decidir. Mas é que é complicado, né? Porque só tinham 5 pessoas. Ah, eu sei, mas. Tipo, se os dois ganham imunidade. É Gleice, Paula e Breno, Aí quem ganhasse o líder, os dois iam estar Os dois iam estar. Foi, eu acho que a produção errou um pouco, não sei. Poderia ter sido assim mesmo, acho que talvez seria um pouco mais justo. Em relação a justo, tipo, os dois mereciam ter ganhado a imunidade. Por exemplo, agora o Kaysar, coitado. Mas assim, vamos falar da decisão deles, como foi. Porque foi bem... o Thiago entrou ao vivo, explicou pra eles que eles teriam um tempo pra decidir isso. E... eles conversaram, cada um... Ninguém chegou a conclusão nenhuma. Porque óbvio, cada um tem seu sonho ali, suas preferências, enfim. E no final, o Kaysar acabou cedendo. E mostrou que tinha uma pessoa, assim, que já mostrava ser... E eu fiquei um pouco, assim, eu entendo a Ana Clara, mas eu fiquei na hora, eu fiquei com uma raiva, tipo, sabe? Eu falei, meu, que egoísta. Ela foi muito egoísta, em momento nenhum ela pensou por ele. Não, ela foi firme o tempo todo. Não vou abrir mão disso. E eu entendi. E assim, o argumento que o Kaysar usou foi muito mais forte do que o da Clara. Foi. Porque ele falou: você não vai disputar a prova do líder. Quem vai é teu pai, então você vai descansar. A probabilidade, eu acho, deles irem era um pouquinho menor do que o Kaysar. Porque se a Gleice pegasse, ela. É que o Kaysar tá imune, né? Mas tudo bem. Mas assim, eu acho que a probabilidade. De um ou outro, a família Lima, tipo, não teria tanta probabilidade como o Kaysar. Então, assim, ele tava precisando mais da imunidade naquele momento, tava. Eu acho. Né? Tava, eu também acho. E aí, em nenhum momento, foi o que a Fê falou, em nenhum momento, ela pensou em dar a imunidade pra ele. Tipo, ela já foi curta e reta, falou, não, eu preciso. E aí ele ficou meio... E também... Mas foi bonito, assim. Foi bonito. Foi emocionante. Juro que eu chorei, gente. Eu também. Sério. Os olhos encheram de lágrimas, assim. Até o Thiago Leifert falou, tô emocionado, de verdade. Na maneira como isso foi conduzido. Foi. O Kaysar é uma pessoa de coração muito grande. E assim, o que ele falou na hora, sabe? Juro por Deus, meus olhos encheram de lágrimas. Tipo, deu muita dó. Ele falou, vai ser a primeira vez, né? A última que eu vou sofrer. Então, assim, coitado. Assim, todo mundo, né? Tem os motivos deles, mas... Claro. Todo mundo tem suas razões. Os dois precisavam, os dois eram merecedores da imunidade depois de 43 horas ali de pé. Que eu acho que, assim, a Ana Clara, por exemplo, ficou ali por causa do carro, ficou muito mais pela imunidade. Exato. Né? Mais pela imunidade. Mas também não foi de todo mal pra ele. Ele ganhou mais um carro. Ele tá bem no jogo. Até a Ana Clara falou, se pensar no valor dos dois carros... Ele já tá melhor que o segundo lugar, sabe? Isso é. Então, assim, não é de todo mal. E eu acho que em questões do jogo, não que essa decisão tenha sido estratégica, não foi. Mas o quê, dele?
É, ah, tipo tá. Assim, ah, vou dar pra sair como sim, fofo. Não, porque foi. Ele queria mesmo, tipo... É, mas vai ser bom pra ele. Foi muito bom pra ele. Juro, eu olhava os comentários no Instagram, todo mundo, na cara egoísta. Ela deu 1 milhão pra ele. Tipo, o que eu li nesse comentário, ah, ela acabou de dar o prêmio pra ele de 1 milhão. Querendo ou não, ele tava. Ele deu uma. A popularidade dele caiu um pouquinho. Caiu. E agora eu acho que deu. Isso foi bom pra ele até. Ele subiu e desceu muito, né, no jogo. Agora, realmente, eu não sei quem é a preferência do público, se ele ou a Grace, eu não sei. Gente, eu tô muito ansiosa. Tô bem juro. Ansiosa. E a minha maior preocupação da vida era o Kaysar e a Gleice acabar com a final e estragar tudo. Tipo, estragar ontem tudo. Na prova, né, teve a prova do líder ontem. E tem até uma foto aí, que ela foi bem idiotinha, né, a prova. Que ela cozinha e tinha que pegar uma... Foi prova do líder ontem, né? E, tipo... Meu, coitado, eu já sabia que ele não ia ganhar essa prova. Não, ele é muito perdido, ele é muito gente. Perdido. Essas provas, assim, muito. A Paula, tipo, gente, que memória é essa? Ela sabia todas, era mais de memória, assim, ela foi super bem, ganhou, né? Sim. E aí ela indicou o Kaysar. O que eu achei um pouco esquisito, porque ela tinha falado com o Breno, ela falou, ah, eu não sei se eu tenho coragem de indicar o Kaysar, porque o cara ficou... E aí chegou não, na hora... Ela tava falando da Ana Clara. Da Ana? Ah, porque entre Ana Clara e a Gleice, ela votaria na Ana Clara, da família. Só que ela falou, cara, não sei se tem coragem agora de fazer isso, porque, meu, a menina ficou 40 mas horas. Mas o Kaysar também ficou 40 horas, e aí? É, mas ela falou, mas ela ainda falou essa conversa com o Breno, falou, ah, mas com ele eu não tenho tanta amizade, então é mais fácil. É, mas... Já era esperado, né, amiga? É, eu sei, mas... Também, se fosse no lugar dela, eu acho que indicaria ele, mas com um peso enorme no coração, porque, coitado, sabe? Não. E ela não tá, assim, quando ela indicou, ela cagou, assim, ela falou, ah, é porque ele oscilou, não sei o quê. Mas, tava meio previsto já, e ainda bem que eles pensaram, ele e a Gleice colocaram a cabeça pra funcionar, e aí, né, nenhum deles ia indicar um ou outro, né, pra não ir os dois juntos. Ainda bem. E o Breno, tipo, coitado, ele vai sair. Eu acho que é muito óbvio isso. Óbvio, né? Que o Breno vai sair amanhã. Hoje? Mentira, vai ser hoje. É que a prova das 40 horas, acho que mudou, bagunçou muito todo, o jogo. Mudou todo o esquema, né? Porque na verdade... Porque a programação do programa ficou um pouco grande. Mudou todo o planejamento deles. Porque assim, seria na terça-feira. Sim. Seria ontem a eliminação. É, exato. O paredão teria sido montado no sábado, ontem ia ser tudo diferente. Ia ser diferente. Mas, por um lado, eu achei bom ter sido assim, porque geralmente as últimas semanas do Big Brother é muito, sabe, eles acordam, dormem, tipo, não tem muito o que fazer, não tem notícia, mesmo. Não tem nada. Então, isso agitou bastante a final. Então, Vai ser uma final bem agitada. Bem agitada. E aí, hoje, provavelmente, o Breno sai, vai ter uma nova formação de paredão hoje. E assim, você repara que... vai mudar, assim, 100% afinal quem é esse líder. Vai mesmo. Porque por exemplo, se a Paula ganha... Se a Paula ganha... Já acabou a minha final dos sonhos, tipo... Parece que é a preferida da maioria, né? Que é a Ana Clara, a Kaysar e Gleice. Na final. Se a Paula ganha, já não é esse cenário. Uhum. Então vai mudar muito. E aí, hoje tem prova do líder, formação de paredão de novo... É. E amanhã sai uma pessoa. E aí já é a final, né? E aí quinta-feira é a final. É. E assim, geralmente sempre a última prova do líder é sempre de resistência. É. Sempre. Pelo que eu lembro, assim, a maioria das vezes sempre foi a última prova do líder. Muitas vezes não era nem só resistência. A prova era dividida em 3 etapas. Tipo, você ganhava pontuação. Sim, lembra? Teve o labirinto, é verdade isso. Só que não vai dar tempo de fazer isso. Não vai. Tipo, então... E outra, a prova lá de 48 foi... E nem vai dar tempo de usar uma prova de resistência. Não vai dar. Tem que ser uma prova... E nem prova que use força, porque o Kaysar não consegue andar ainda. Ele não tá andando nem... Tudo bem que a Ana Clara não iria participar, mas... Em relação a ele não ia conseguir fazer uma prova que exige força, sem ser resistência. Então, mudou, eu acho que toda a programação vai ter que ser uma provinha assim. É. Que use a mente... E aí, nesse caso, querendo ou não, eu acho que dos três, a Paula e a Ana são... Melhores. É, porque... Não, né? Mas o Kaysar e a Gleice, tipo, nessas provas que exigem mais raciocínio, eles demoram um pouco mais. A Paula tem muito. Verdade, então... É isso mesmo. E é o pai, né, que vai fazer, não é, Ana Clara? Mas mesmo assim...
É que depende, de umas provas ele vai melhor que ela. Eles são bem. Isso que eu, né? É uma vantagem. São dois jogadores, não tem jeito. Mas eu acho sacanagem, assim, colocar a última prova do líder sorte. Ah, não, gente, sabe? Não, ridículo. Tipo, não pode ser resistência. É. Sorte é sacanagem. Condicionamento físico também não dá. Não pode, então, tem assim, que ser. Eu não faço ideia do que eles vão fazer. É, porque o que mais tem de. É que use a mente é a memória. Tipo, não tem muito o que fugir além disso. Agora, de novo, memória? É. Eu não sei. Talvez eles façam memória de coisas relacionadas ao programa, sabe? Sempre tem essa prova, né? Sempre tem e não teve essa edição. Ah, não. Essa edição já teve aquela que o que acontece aqui fora e aí eles têm que falar verdadeiro também, ou falso. Também, é legal. Mas isso também é um pouco de sorte, que você vai chutando, né? É. Tipo, sei lá, Lula foi preso. Ai, não. É mesmo sorte vão saber, né? e uma noção mínima. Mínima, assim. É. De coisas que poderiam acontecer, sabe? Exato. Acho que é meio por aí. Essa semana a gente vai ter que voltar de novo na sexta-feira pra comentar a final, né? Porque senão a gente não sabe mais. Então na sexta-feira a gente volta, comenta como é que foi a prova do líder de hoje, a eliminação de hoje. Vai ter bastante coisa, né? A eliminação de amanhã e a final. Então vai ter bastante coisa pra comentar. Yeah. Então é isso, gente. A gente volta na sexta-feira pra comentar a final pra vocês. Sigam nossas redes sociais, o nosso site, Face, Instagram, Twitter. E até sexta. Até sexta. Tchau. Tchau. Talk TV.